Fala galera, beleza? Estamos aqui em mais um novo vídeo do canal. E no vídeo de hoje, começou os erros de gravação antecipadamente. Fala galera, beleza? Estamos aqui em mais um novo vídeo do canal. E no vídeo de hoje, vamos falar sobre bombas atômicas. Como assim bombas atômicas? Você já viu uma bomba atômica explodir? Claro que já, né? Pelo YouTube, internet, enfim, por vários sites aí, você já viu bomba atômica explodir. Mas agora eu vou te mostrar os efeitos de uma bomba atômica, tanto em terra como em mar. Fala galera, beleza? Estamos aqui em mais um novo vídeo do canal. Antes de começar o vídeo, já deixa logo o seu joinha que é pra ajudar, beleza? Fala galera, beleza? Estamos aqui em mais um novo vídeo no canal. Antes de começar o vídeo, já deixa logo o seu joinha aqui embaixo, beleza? Vá na descrição aqui e entre na rede social. Fala galera, beleza? Estamos aqui em mais um novo vídeo no canal. Antes de começar o vídeo, já deixa logo o seu joinha aqui embaixo, beleza? Entre na descrição aqui embaixo, vê rede social, Instagram, Facebook, tudo que você encontrar aqui embaixo, pode me seguir lá, beleza? E é isso, vamos começar o vídeo. Fala galera, beleza? Estamos aqui em mais um novo vídeo no canal. E no vídeo de hoje vamos falar sobre bombas atômicas, os efeitos da bomba atômica tanto em terra como em ar. Fala galera, beleza? Estamos aqui em mais um novo vídeo no canal. E antes de começar o vídeo, já deixa logo o seu joinha, beleza? Se inscreve no canal, entre na descrição, veja todas as redes sociais. E antes de começar o vídeo, comente lá embaixo, lá no vídeo, já deixa um comentário lá, qualquer coisa. Faça uma pergunta pra mim que eu vou responder depois, beleza? E é isso. Bombas atômicas. Bomba atômica, você já viu com... Você já ouviu falar sobre bombas atômicas, com certeza, na escola, em sites, em qualquer lugar você já ouviu falar sobre bombas atômicas. E hoje eu vou mostrar pra vocês os efeitos de uma bomba atômica, tanto em terra como na água, principalmente na água. Na água o efeito é muito maior. Vocês pensam que na terra o efeito é devastador, vocês não viram na água ainda. Vou mostrar pra vocês a comparação de cada acionamento de uma bomba atômica, tanto em terra como na água. Vamos lá primeiro. Primeiro da bomba atômica em terra. Em terra o efeito, você já sabe que não sobra nada praticamente, né? Tudo que tem, tudo que for material se perde, se desaparece. E quem for ser humano, né, tiver vida, tanto em animal, ser humano. Agora dê uma olhada nesse vídeo captado por satélite em algum deserto por aí, em algum país. Mas provavelmente deve ser nos Estados Unidos, na área 51. Uma família que mora na área 51 resolveu, tipo... Para uma família que mora perto da área 51, eles dizem que foram feitos vários tipos de bombas e foram testadas lá praticamente. Uma família que mora nos Estados Unidos, mais especificamente na área 51, está processando o governo dos Estados Unidos por vários danos morais e danos físicos também, porque eles estão sofrendo por vários tipos de bombas que estão sendo ativadas na área 51, onde eles moram. Sim, tem uma família, uma única família que mora na área 51, e eles estão sendo meio que obrigados a se retirarem da casa deles nos Estados Unidos, na área 51, para não morrer, né? Porque lá são feitos vários tipos de testes, tipo de caças, bombas, armas, tudo quanto é tipo de teste de qualquer coisa tecnológica que possa vir causar danos. A humanidade praticamente, né, está sendo testada na área 51. E lá é um local onde mais treina testes de bomba atômica do mundo. Muito mais do que Coreia do Sul, Estados Unidos, nos Estados Unidos, que é praticamente, né? Então, e é isso. Vamos dar uma olhada nesse vídeo que foi feito literalmente na área 51. Uma bomba atômica sendo testada. Vários megatons sendo explodidos lá. Vamos dar uma olhada. Os efeitos em terra todo mundo já sabe, o efeito é devastador. Não tem, não sobra nada praticamente, milhares e milhares de quilômetros, tudo destruído. Casas, aviões, tudo que tiver sobre... Caramba, mano, eu tinha ensaiado isso depois. A explosão causa efeitos enormes, principalmente nos helicópteros que ficam lá em cima, a milhares de pés do céu. E claro, aviões também. Imagina uma bomba dessa explodindo aqui no Brasil, ou em qualquer lugar do mundo. O efeito seria gigantesco, não é mesmo? Uma terceira guerra mundial poderia estar começando só com a explosão de uma única bomba atômica. Destruiria um país inteiro e começaria a terceira guerra mundial com o planeta inteiro, né? Então isso não seria nada legal. Imagina uma bomba dessa explodindo nos Estados Unidos, na Rússia, até mesmo na Coreia do Sul ou na Coreia do Norte, causando uma terceira guerra mundial. Com certeza, se causasse uma terceira guerra mundial, o Brasil não resistiria por não ter tantos soldados assim e aquela tecnologia avançada. Os Estados Unidos estão muito mais na nossa frente. Imagina então o Japão, China, que é a maior potência do mundo. E é isso galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Bombas atômicas, os efeitos delas, né? E deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações. E o mesmo de novo, né? Entre na descrição aqui, veja as redes sociais. E se gostou do vídeo, comente lá embaixo. Ou se quiser fazer alguma pergunta também, comente também. E é isso, tamo junto, até o próximo vídeo.